gol com a camisa do Japão. Esse é o sétimo jogo dele. Que cabeçada bonita e com muito estilo. Na cobrança do Honda, Japão fácil, fácil, 3 a 0. E a dificuldade da defesa da Nova Zelândia de fazer a marcação em cima do Morishige. Falhou demais agora ali o miolo de zaga. Era o Chris Wood e também o Durante. O Chris Wood, o atacante Durante, o lateral direito.